Espero que todos vocês estejam bem. E hoje, gente, eu estou gravando aqui um vídeo sobre as compras do mês. Só que eu vou explicar uma coisa pra vocês. Hoje é sexta-feira aqui, né? Em todo o Brasil, né? Só aqui. Mas, assim, tá tendo promoções, assim, nos mercados aqui da cidade, que eles falam fecha mês. E vai ser só hoje. Então, assim, eu aproveitei as promoções do que eu mais precisava, fui lá e comprei. E deixei para fazer a outra parte da compra segunda-feira, que é o dia que saiu o pagamento tanto da minha avó quanto do meu marido. Então, não tinha como eu fazer a compra toda do mês. Eu fiz só, assim, o tanto que o dinheiro deu, né? Que se eu tivesse recebido o pagamento hoje, a gente faria do mês inteiro. Mas vamos lá, gente. Eu vou mostrar o que eu comprei hoje. E quando eu fizer a compra na segunda, eu mostro a outra parte da compra. Tudo bem, meninas? Então, vamos lá comigo. Gente, essa aqui é a compra. E eu comprei nos dois mercados da cidade. O que estava mais em conta no mercado, eu fui lá e comprei. E o que estava mais em conta no outro, eu comprei. Então, vamos lá. Eu comprei aqui, gente, um pacotinho de pocã. Tava 5 e pouco o quilo. Então, gente, eu também comprei esse pão de queijo, só que ele não tava em promoção, não. É porque eu amo pão de queijo. E eu paguei em 5 pãozinhos, R$6,36. Também comprei um pão de forma. E eu paguei R$4,88. Comprei, gente, desse suquinho aqui, mídia. Não sou acostumada a comprar dele. Eu sempre compro do Paraty e do Tang, mas eu já experimentei dele e eu achei gostoso também, saboroso. E ele hoje estava 60 centavos. E aqui, como a gente usa muito, eu aproveitei e trouxe 7 pacotinhos de vários sabores. Comprei também, gente, essa caixa de bombom, que estava 7 e pouco. Também estava bem mais em conta do que os outros dias, né? Comprei esse daqui pra gente comer agora e é uma pizza fechada. Daí eu peguei dois sabores. É sabor de palmito, acho. Uma coisa assim, um sabor desse. E o outro presunto e queijo. E ficou R$25. Comprei um pacotinho de biscoito para as crianças e pro povo. Todo mundo que quiser, mas mais as crianças que comem. E eu lembro que eu paguei R$2,19, eu acho, nesse pacotinho. Peguei duas caixinhas de sabão em pó da Omo, que eu quase nunca compro do Omo, porque eu acho muito caro. Mas hoje, gente, tava nem R$7 as caixinhas, daí eu aproveitei e peguei duas. Comprei daí também um pacotinho de farinha de rosca, e eu paguei R$5,73. Isso aqui eu uso muito pra empanar carne de frango, essas coisas assim, quando pra fazer frito, fica bem sequinho, bem saboroso. Comprei daí essas frutinhas aqui, essa ameixa importada, e eu lembro que tava, eu acho que 4 e pouco quilo. Até a princesa cachorra aqui de casa saiu no lucro hoje, porque também tava em promoção os molinhos os molinhos de petisco pros animaizinhos, ó. Tava R$2 o petisco. Geralmente é R$2,50. Tem vezes que tá quase R$3. Vai pra lá, ninguém te chamou aqui, eu tô pertinho. Pessoal, eu também comprei só duas caixinhas de piracanjuba, creme de leite. Queria ter comprado mais. Não, na verdade, eu comprei 3. Eu queria ter comprado pelo menos umas 6 caixinhas, só que igual eu falei. O pagamento não saiu, eu tive que comprar o tanto que o dinheiro deu, né? E tava bem mais em conta, tava R$1,70 desse daqui, gente. E vocês sabem como isso aqui subiu, tá tão caro, né? Eu também comprei esse pacotinho aqui, ó, de mussarela fatiada. E eu lembro que ele tava R$7 a mussarela e R$6,30, parece, se eu não me engano, que eu não tô lembrada, a fatia de presunto. Comprei, gente, meu café preferido, que hoje tinha lá no mercado, e eu aproveitei e comprei. Hoje cedo eu já tive que comprar um, e daí eu comprei mais 1, 2, 3, 4, 5 para passar um mês, para garantir o café raseiro aqui em casa.
E ele, gente, aqui no mercadinho perto de casa, eu paguei R$ 9,50. E lá no mercado de cima, eu paguei R$ 8 e pouco. R$ 8,30, eu acho. Gente, que tava muito em conta hoje era o Nescau, viu? O Nescau hoje, eu peguei até três latas. Eu pensei que eu tinha pegado até mais. Mas ele tava R$ 4,30, mais ou menos isso. E aqui em casa, o Vitor, ele só gosta do Nescau, hein? Usa muito mesmo. Comprei daí também uma mussarela dessas aqui de pedaços inteiro. E ela estava, gente, R$ 8,06. Comprei daí duas caixinhas de leite condensado, que estava 4 e pouco. Comprei daí, gente, desses suquinhos aqui da Tang, eu peguei, comprei 5 pacotinhos, estavam R$ 1 cada um. Comprei uma bandejinha de coxinha. E a bandeja de coxinha, gente, estava R$ 7. Comprei daí um pacotinho daquelas esponjas de lavar louça, que dessas aqui que vem 4, pague 3, não sei se isso é verdade, se eles... só paga 3 meses, mas tava 4 e pouco. E essa esponja aqui da Esprebon, ela é bem mais carinha que as outras, porque ela é bem melhor, né? Olha aqui como que ela é mais grossinha. Esse mês passado eu comprei da mais em conta, se arrependi um monte, porque durou muito pouco, ela se esfarelou, ficou fininha, não prestou pra nada. Aí eu comprei dessa aqui que compensa. Comprei um pacotinho de bolacha de sal, que eu não lembro o preço. E, gente, os detergentes estavam em 19, estava muito mais em conta do que os outros dias normais. E comprei aqui um Lusoform, eu acho que é assim que se fala, que mata as bactérias, odores, igual a gente que tem animais, assim, né? É bom passar sempre um produtinho que desinfeta bem. Gente, que tava muito em conta também, essas barrinhas de chocolate da Garoto, que tava R$ 3,48, R$ 3,49. Ah, R$ 3,50, né? Não sei porque que eles não arredondam. E também, gente, comprei aqui, ó, uma bandejinha de coxa de asa. E eu paguei R$ 9,74. É, R$ 9,74. Comprei daí, gente, um fardinho de todinho pra essas molecadas aqui em casa que eles amam. E tava R$ 1 cada um. Na verdade, 99 centavos. Também não sei por que eles não arredondam pra R$ 1, né? Louco. E também, gente, comprei duas caixas de leite. Porque eu subi lá no centro, na verdade, pra comprar o leite. Que o leite hoje tava R$ 2,70. E aqui na minha cidade, não sei se em outros lugares é caro assim. Mas o leite tem vezes que chega quase R$ 5 cada caixa. Aí eu aproveitei e comprei duas caixinhas. Na verdade, eles estavam vendendo uma caixa por CPF. Mas pela sorte, assim, que Deus acho que teve misericórdia, sabe que aqui nós gasta muito leite. Eu tava com o CPF da minha avó, daí eu usei o CPF da avó pra comprar uma caixa de leite e outro CPF meu pra comprar outra. Se eu tivesse mais um CPF, eu tinha conseguido trazer 3 caixas, Baiana. Mas tá bom, graças a Deus consegui aproveitar a promoção. Paguei bem mais em conta os leites, pelo menos assim um lucro maior foi nos leites, que tava a promoção muito boa. E daí segunda-feira, gente, eu acabo de mostrar o resto, beleza? Então, pessoal, vamos continuar o vídeo. Vocês viram a primeira parte, né, da compra do mês. Agora eu vou fazer o vídeo mostrando a segunda parte. Não tem o preço das coisas, né? Sei que na compra de hoje deu R$ 840 e na compra passada, que vocês viram, foi R$ 380. Daí tem que somar tudo aí. As coisas estão muito caras, né? Mas é coisas que a gente não pode ficar sem comprar. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá bom, pessoal? Gente, eu vou tentar fazer um vídeo, assim, um pouco melhor do que o primeiro vídeo de compras meu. Porque o primeiro vídeo de compras meu, eu deixei muita coisa pra trás. E foi um dia, assim, que eu tinha ido na igreja, daí a compra chegou na hora que eu tava indo, daí não deu tempo de organizar, que já tava tarde.
Vou tentar melhorar um pouquinho pra vocês entenderem aqui o que eu comprei, tá bom, gente? Olha, eu comprei 2 pacotes de pão dessa marca aqui, da Visconti, desses tradicional fatiado. Comprei suquinho de Bob Esponja pro Vitor e pra Evelyn. Deixa eu ver, 4, 5, 6, 7, 8. Comprei 8, sabor morango e sabor laranja. Comprei esse doce de leite aqui, ó. Que a avó Branca sempre, ela pergunta pra mim se tem algum docinho assim à tarde, né? E esse aqui é de leite em pó. Também comprei 4 Prestor Barba. Desses aqui azulzinho da que marca da Gillette. Comprei um pacotinho de bolachinha dessa daqui da Nestlé de água. Tá escrito biscoito de água? Oxi! Eu comprei, gente, daí dessa banana aqui. Não, acho que é banana nanica. Essa que é banana nanica. Comprei um pacote. Uma cabeça de repolho. A cabeçona grande, comprei hoje. Comprei daí 3 pepinos. Um melão. Eu gosto de comprar desses de telinha, porque os outros que eu comprei, toda vez que eu compro, nunca tive sorte de vir docinho. E esses aqui quase sempre vem docinho. Aí eu comprei também, gente, aqui, ó, 2 quilos de coxa sobre coxa, que tava R$7 o quilo. Achei mais em conta do que os outros dias. E carne, gente, eu compro, vou comprando durante assim, os dias, durante a semana, não. Acho que até mais na semana. Eu vou lá no açougue, compro. Aí quando acaba, eu vou lá e compro de novo. É assim. Aí, gente, eu comprei daí essas batatinhas bem pequenininhas. Tava R$2 o quilo, só que elas são pequenininhas. Eu vi umas mulheres lá. Ai, não vou pegar não, porque é muito pequena, dá trabalho pra descascar. Mas assim, você tendo uma paciência de descascar, eu acho que compensou o preço, né? Pra comer com uma carninha de panela, tão bom. Com uma carninha de frango. Aí eu comprei banana prata. Comprei banana prata. Como vocês sabem, a avó Branca só come banana prata. Maçã. Eu achei tão bonitinha as maçãs hoje. Tem dias que tá tão feinha, cara. Hoje elas estavam bonitinhas e estavam mais em conta. Comprei um pacotinho também de feijão, que tem ainda ali em casa, do mês passado. Quase, a gente quase não come feijão. Aqui, comprei um macarrão desse aqui, espaguete, ó. Comprei 2 pacotes... Eita, ó, Tiziane tá lá mandando aqui um monte de mensagem pra mim. Calma, Tiziane, já eu te atendo, mulher. Tiziane, por favor, minha filha. Mas é que eu mandei mensagem pra ela, tá me respondendo. Eu comprei daí, gente, 2 pacotes de arroz parbolizado do Martinelli, que é um dos arroz que aqui, assim, na minha cidade é mais em conta. E ele, assim, deixa bem soltinho o arroz, não empapa, de uma qualidade boa, dos mais em conta. E o açúcar eu comprei desse daqui, como que é o nome, não sei o que, Alta Alegre. Tinha de outra marca lá, que era 15 centavos mais barato, e ele tava tão escuro, que eu falei assim, ah, por 15 centavos eu vou levar o mais branquinho, né? Deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa. Eu mostrei isso aqui pra vocês? Acho que eu não mostrei, né? Olha, eu comprei esse biscoitinho aqui, que eu sou apaixonada por esses biscoitinhos que tem o sabor goiabada, assim, sabe? Ele é bem caseirinho. Eu achei eles caros, só compro na compra, depois fico um mês querendo... É de outra qualidade, mas é do mesmo jeito. Aí eu fico um mês esperando a outra compra pra comprar ele, gente, porque eu acho muito saboroso, só que pra comprar direto ele é caro. Olha, um pouquinho desse, 250 gramas, ele é R$6, porque assim, se você for comer sozinho, mas se você tem uma galerinha igual aqui em casa que ama coisa boa, não compensa não. Aqui em casa, minha filha, antigamente a avó quase não comia coisinha doce não, quando... Só comida, carne e agora ela. Agora, se não ter coisinha assim diferente, ela imbica. E tudo que eu dou para minhas crianças, eu tenho que oferecer primeiro. Ela fala desse jeito, vocês não vão me dar? Ô, Vanessa, aqui o Gambi tava comendo. É igual criança, a gente virou criancinha, tadinha. Daí eu comprei assim um esmalte nude da Isqué. E uma cobertura brilhante para unhas. Não comprei shampoo esse mês, porque. Tem ainda. Então, assim, gente, o que vocês veem que tá faltando aqui, que é, assim, essencial pra vida da gente, que o ser humano nenhum vive sem, é porque tem aqui em casa. Uma coisa, gente, que eu tô abismada, que eu esqueci, que eu vou ter que falar pra Eve comprar aqui nos mercados pertinho. Vocês não vão acreditar o que eu esqueci de comprar aqui. Não tem como a gente ficar sem. Eu tô até agora assustada, Evelyn. Eu esqueci de comprar papel higiênico. Só tem um rolo ali.
Tomara que não dê diarreia em ninguém até eu arrumar essas coisas aqui. Ah, então, gente, é isso. É, esse foi o vídeo de compras desse mês de março. Espero do fundo do meu coração que vocês tenham condições de comprar também a compra de vocês. Que vocês tenham saúde para comer o que vocês comprarem. Porque tem muitas pessoas que não pode comer essas coisas, né? Que Jesus abençoe o lar de vocês, prospere vocês. E se vocês amou, se vocês gostou, ou se vocês só gostou mais ou menos, mas dá um aí um like pra mim, fazendo um favorzinho pra me ajudar. De todo meu coração agradeço a você que tá aí e se inscrevendo, se inscreveu hoje, já é inscrito. Agradeço vocês terem me acompanhado até o fim desse vlog. E se você gosta do meu canal e quer que eu chegue a 1000 inscritos, me ajude aí compartilhando, por favor, gente, compartilha aí o vídeo da Vanessa com as suas amigas, pede ajuda aí para suas amigas, fazendo, por favor, ajude a minha amiga Vanessa e se inscreva, ó, eu vou ficar muito agradecida de coração mesmo, e eu preciso muito da ajuda de vocês, porque sim, sem vocês é impossível eu chegar a 1000 inscritos, porque depende unicamente da força de vocês para com a minha vida. E eu faço os vídeos com muito amor, com muito carinho, exclusivamente para você, meu amigo e minha amiga. Fiquem em paz, fiquem com Deus. Tchau!